Fala galera, beleza no vídeo de hoje? Estamos aqui de volta com Need for Speed Carbon Battle Royale para dar sequência às Challenge Series épicas aqui desse jogo. Então, mano, já vai deixando aí seu like, já se inscreve no canal, ativa as notificações do sininho para não perder nenhum conteúdo, mano. E bora lá fazer as Challenge Series, cara. O que acontece, galera? Hoje eu vou deixar para o final desse vídeo. Que a gente vai fazer? A gente vai fazer essa Race War aqui que a gente vai usar nada mais, nada menos do que o Audi Lemons, cara. Eu não sei se é o mesmo Audi Lemons que o Darius usa, tá? Com aquele vinil maravilhoso, com aquela cor maravilhosa, mas de qualquer forma é um Audi Lemons, então já é alguma coisa bem absurda mesmo, já é um carro extremamente absurdo, né? Temos aqui esse checkpoint, que é Around the World, é uma corrida em volta do mundo inteiro do Need for Speed Carbon, tá? Depois a gente vai fazer ela também, não hoje, que é uma corrida extremamente longa. E temos aqui também mais duas Race War. Temos essa Race War que a gente usa um Dodge Viper, tá? SRT10, e temos essa aqui que é a Rota 21, que a gente usa um Koenigsegg CCX, cara, lindo demais. E que no caso a gente ganha um Jaguar XK 2007, cara. O que eu vou fazer? Vou fazer a Race War aqui do Dodge Viper, porque eu tô com muita saudade de jogar com um V10 8.4 gritando alto. Bora lá! Nossa, eles adivinharam, viu? Colocaram o Viper com a minha cor preferida, azulzão, fica lindo demais. Temos aqui, galera, dois Lexus LFA jogando também, né? Olha pra você ver, e o Viper tá andando muito, cara. Meu amigo, o Viper tá andando. Nossa, tá andando demais, só que é difícil de controlar, velho. Muscle Car é daquele jeito. Ó, você tá louco, velho, porque anda esse carro, a aceleração dele é muito monstra. O V10 fala muito alto, não tem jeito. Tá? É uma corrida de 5 voltas, né? Ou seja, corridinha longa também. Aqui essas challenges aqui do mod Battle Royale, galera, são muito longas mesmo, não tem como, cara. São challenges realmente maiores do que as convencionais. Os caras não pegaram leve em questão de tamanho de challenge não, tá? Mudaram tudo, velho, que mod é esse? É mais ou menos o estilo do Pepega, né? Não em questão de ser de meme e tal. É um mod que adiciona muita coisa mesmo. É uma corrida também de 5 voltas, só que são 5 voltas curtas aqui, ó. A gente já tá acabando, né? Essa volta aqui, a primeira volta. Um minutinho, então vai ser uma corrida aí de média 5 minutos, tá? Tá na média, tá na média. Pra Challenge Series aqui desse jogo, ainda eu posso falar pra vocês que tá pouco, viu? Ó. E essa controlada aqui de Muscle Car? Ué, foi quase uma controlada perfeita. Se eu não tivesse batido ali, né, de forma bem badada. Tomara que ninguém bata em mim de lado, beleza. Show. Vambora, né, galera? Vambora. Olha, mano, olha a saída de lado do Viper. Olha isso, olha o drift. Meu Deus, velho. V10 é vida, né? Como? Nossa, mas aí, é vida, mas também é uma vida difícil, porque, velho. Tem hora que ele sai de lado demais. É muito difícil de controlar. É bom colocar um pneuzinho de grip nele, cara. Acho que é excepcional, né? Nos muscle car muito forte assim, um pneuzinho de grip salva a vida demais, cara. Ó. Ó. Esse teto também achatado do Viper eu acho um charme. Tá, o Viper, velho, é um dos meus muscle car preferidos. Se não for o preferido, tá, galera? Porque, cara, eu não considero o Ford GT Muscle Car, eu acho que eu considero ele mais um exótico mesmo, porque é motor traseiro, é um carro que não foi produzido nos Estados Unidos, foi um carro que foi produzido na Europa, galera. Então eu não considero ele assim um carro, um Muscle Car, tá? Muscle Car pra mim é motor gigantesco, motor dianteiro, tração traseira, aquele negócio realmente incontrolável. Um carro que é europeu, mas que pode se chamar de Muscle Car, sabe qual que é, galera? É a C63 da geração anterior. A C63 da geração anterior usa um motor 6.3 V8, tração traseira e 450 cavalos, cara. É um carro que realmente, ele é um muscle car feito na Alemanha. Isso sim, cara. C63 AMG é um carro que eu gosto demais também, né? Você tá maluco. Vamos lá, galera. 4 voltas aqui já. Bora passar pra quinta, né?
não controlado no carro, agora a gente já tá controlando ele melhor também. Muito melhor, diga-se de passagem. Tá. Segura a criança, velho. Segura a criança, tá difícil segurar. Ó. Caramba, velho. Tem hora que ele não vira nada, tá ligado? Tem hora que não vira nada. É difícil, velho. É um carro imprevisível. Eu e Muscle Car... Aí, ó. Nossa, consegui entrar. Consegui entrar nessa curva aqui. Fiz um esforço gigantesco pra entrar na curva e no final deu certo, né? Só que não ajudou muito, não. O esforço que eu fiz pra frear, pra virar ali, foi o tempo que eu perdi, né? Perdi bastante tempo. Aí o tempo que eu ganhei fazendo a curva deu elas por elas, no final das contas. O outro corte, esse corte aqui que é bom. Esse aqui vale muito a pena. Tá. Caramba, essa curva eu tô apanhando pra ela, viu? E ó, os caras estão no meu cangote. Qualquer vacila eles ganham a corrida de mim, velho. Já tá acabando. Não vou pegar esse corte aqui dessa vez. Tô fazendo a manha mesmo, abri demais. O cara pegou o corte, o cara pegou o corte. Só que o Nitro salvou minha vida. Mais uma vez, a lei de vidro estava certa, galera. Desde sempre um Nitro pro final da corrida. Essa, mano, é clássica. Esse ditado aí da lei de vidro, esse mandamento da lei de vidro, realmente é clássico, não tem como. Cara, tem esses driftzões aqui também pra fazer. Temos mais um speed trap, né? Isso aqui é speed trap? Se eu não me engano, é speed trap. Olha lá, tem bastante. Tem mano, é um speed trap que tem que destruir polícia, né? Olha, isso aqui a gente tinha que despistar. Olha lá, velho, o que, que é isso? Deixa eu dar um. Até queria ver isso aqui. Hit 4, difficulty. Vamos ver, velho. 16 km. Vamos ver aqui, ó. É uma, alguma coisa de corrida de polícia. Tem alguma coisa a ver com polícia. A gente tem que ir pra safe house, se eu não me engano. É basicamente um checkpoint. É checkpoint, galera. Checkpoint a gente tá safe, cara. Checkpoint a gente tá safe. Pelo menos eu acho. Além de ser uma corrida de checkpoint, a polícia vai vir daquele jeito atrás da gente, né? Vamos lá. Caimanzão, pelo menos a gente tá com o carro muito bom, velho. A lixeira desse jogo pesa uma tonelada, né? Tinha esquecido desse pequeno detalhe. Aí, ó, tá falando que eu tô no Porsche prata. Tá, ó, o primeiro checkpoint já tá com o tempo bem contado. Sobrou 5 segundos só. Tem que tomar cuidado, galera. Tem que tomar cuidado. Se a gente pensa, corrida de checkpoint é fácil. É fácil quando o tempo ajuda. Quando o tempo não ajuda, meu amigo, esquece, velho. Esquece. Olha o cara querendo frear na minha frente, ainda mais com o level 3 de polícia, com um tanto de GTO atrás de você. Aí fica complicado mesmo. Van de Brian também, né? Querendo ou não, esse jogo aqui também tem Van de Brian. E a gente sabe o que a Van de Brian faz com a gente. Caramba, olha o tempo, 25. Ah, mas já tá aparecendo o checkpoint no mapa. Eu tô assim, cadê o checkpoint, velho? Cadê o checkpoint? Mas já apareceu. Rodoviazinha. Tá dando worry ainda. Tô, mano, a polícia tentou me fechar, tomou um totó pra ficar esperta. Quase que eu dou um drible do Ronaldinho nessa aqui. Barreira no meio da corrida que é palhaçada. Mas a gente conseguiu sair ileso. Amigo do céu! Caramba, velho! Você viu que batida épica do nosso lado? É, que isso? O checkpoint sumiu! O checkpoint estava aqui no mapa e depois sumiu. Ainda bem que contabilizou. Achei que não ia contabilizar, velho. Você tá maluco? Quase passei mal aqui agora. Eu tava vendo ali o checkpoint no mapa de novo e do nada ele sumiu. Vamos pegar o cortezão aqui do Need for Speed Underground 1. Vamos, Nelson. Vamos ver se esse Caiman tá andando.
260 por hora, tá andando leve, né? De buena, nada demais. Drible do Ronaldinho, tô falando, velho. Drible King total, né? O tempo tá melhorando, agora não tá aparecendo mais mensagem de early desse jeito que eu gosto de jogar. Vamos dar o drible aqui na barreira também. É, não consegui dar o drible, só que a gente perdeu pouca velocidade. E isso que importa também no final. O Kaiman também ajuda, velho. Que carro com... Já ia falar. Que carro com dirigibilidade absurda. Só que aí eu dou uma batida na quina, né? Pra Lady Vibre não deixou nem finalizar a frase. Ela não deixou nem finalizar a frase. Meu amigo. Nossa! Mano, que susto que eu tomei com aquele caminhão, velho. Eu achei que ia dar de frente com ele. Aí acabou. Ah, mano, agora tá sobrando muito tempo. No início tava o tempo corrido. Agora lá, 38 segundos de bônus. Caramba, velho. Tamo indo muito bem. Esse lugar aqui também é outro lugar que me lembra muito Underground 1. Esse subterrâneozinho aqui. Com certeza é inspirado no Underground 1. Não tem nem o que falar. Não tenho a menor dúvida que é totalmente inspirado no nosso tão amado Underground 1, né? Mais uma challenge então finalizada com sucesso, liberamos agora a challenge Hiri 4, né, de dificuldade. Vambora, vamos ver se a gente já fez a de ouro, olha lá, já fizemos a de ouro. Temos aqui um sprintzão que a gente vai usar o 911 GT3 RS, todas essas três aqui a gente vai usar o GT3 RS, só que na verdade não é corrida, é perseguição, né, pelo que eu tô percebendo. Isso aqui é um duelo no Canyon, né? Olha lá, ó. Boost Car Slot Battle. Aí, ó. É um duelo contra quem? Contra o Sal. Olha, provar pro Sal que a gente tem, que a gente é melhor. Ah, velho. Vamos ter que fazer agora. Vamos ter que provar pra ele agora. E ele tá com o quê? Com o Chargerzão, velho. Olha lá. Chargerzão da massa. Não temos Nitro aqui no Canyon, né? Vamos tentar cortar por dentro. Não vamos conseguir não, velho. É, o problema é que, ó, Muscle Car, galera. Mano, o Muscle Car pode ser duro às vezes, viu? Isso eu posso falar pra vocês. O Muscle Car, meu amigo, ele tem uma aceleração brutal, só que ele pode ser muito duro às vezes. Ele tá com o Chargerzão mais novo, eu tô com o Chargerzão antigo. Vamos mostrar pra ele que o clássico é melhor do que o moderno. Abri bem a curva aqui agora. Gostei, o Sal até bateu ali no guard-rail. Mas, velho, só que, ó. Vou mostrar pra ele nada, ele pode ser bom na mão de quem sabe jogar. Na minha mão não é bom nada, velho. Nossa, velho. Tá, agora eu tô pegando mais ou menos a manha. Tá sendo o suficiente? Com certeza não. Mano, 102, 2, mano. Pera aí, galera, pera aí, velho, tá difícil, velho, tá difícil, caramba, o Charger dele tá andando demais, meu amigo, vamos, Charger, será que eu tento aqui, ó, passar por dentro, tenta passar por dentro, galera, dica vigarista, não foi, não foi, não deu certo, cuidado, pelo menos não caí, tentei ser dica vigarista, não deu certo, porque na manhã não vai não, velho, difícil, velho. Challengezinha bem complicada. Olha lá, ele deu uma agarradinha aqui. Aí, ó. Ó. Vamos, Charger. Vamos lá, Dominique Vibreto, velho. Dominique Vibreto. Isso, pegamos a manha. Pegamos a manha. Olha o drift. Olha que curva linda. Tá, a curva tá sendo bonita. Só que não tá adiantando. Ele não tá conseguindo a distância, velho. Ele não tá conseguindo diminuir a distância. Nossa, cara. É, galera. Chargerzão novo. Tá botando capa, viu?
A gente fez 57 mil pontos até agora, tá muito ruim, velho. Ó, apertei o freio de mão, cara. Tem que pegar a mãe, depois que você pega a mãe fica bom. Tá aqui, ó, 62 mil pontos, obviamente não vai dar, velho. Com certeza não vai dar. Não vai ser o suficiente. Vamos ver se a gente consegue fazer uma mágica aqui, mas eu acho improvável. Vamos lá. De aceleração aqui, o meu carro é mais forte. Aí, velho. Aí, ó, ganhei 5 mil pontos que ele bateu em mim, né? A gente tem que ficar torcendo pra ele bater em mim sempre, então. Ó, já tá acabando. Já foi, já perdemos, galera. Já perdemos. Caramba, velho, que stomp! Galera, que stomp. Essa aqui eu vou deixar pra depois. Essa aqui, meu amigo, a gente tem que pegar um pouco mais de experiência pra fazer ela, velho. Muscle Car e eu não combino ainda mais um Muscle Car desse no Canyon, né? Que tem que ter braço pra tocar. Não é o meu caso ainda. Vamos fazer então aqui agora, tá? Uma Race War com Audi Lemas. Aí sim, já é um carro que eu tenho aí, que eu sou sommelier, podemos dizer, né? E é exatamente com o Audi Lemas do Darius. Eu achei que não seria com o Audi Lemas dele, eu achei que seria com o Audi Lemas padrão. Mas é o do Darius. E que corrida épica, Murciélago, V4 GT3. Cara, que corrida épica, só que o Lemas, olha esse ronco. Cara, qual ronco vocês preferem, galera? O ronco do Carreira GT ou desse Audi Lemas aqui? Cara, por incrível que pareça, eu tô achando mais bonito o ronco do Audi Lemas, cara. Que ronco absurdo, esse V10 aqui tá roncando muito alto. O Audi Lemas, ele tem um motor diferente, né? Pra quem não sabe, o Audi Lemas, ele é o protótipo do R8, né? Mas ele não usa o mesmo motor do R8. Ele usa um motor bitubo, pelo que vocês me falaram. Vamos testar o top speed? Essa reta aqui é maravilhosa, ó. 389 por hora. E não cortou, hein? E não cortou, meus amigos. Você tá louco? O que anda esse carro? O que faz de curva? Eu amo esse carro. É o melhor carro do Need for Speed Carbon? Não sei, galera, deixem aí nos comentários se vocês acham ou não. Meu amigo, é muito bom, cara. É muito bom, é apaixonante, tá? Mas tem um cara ali na minha frente que tá dando muito trabalho. Ó, você tá maluco, eu não consigo passar o cara não, velho. Eu não consigo passar o cara não. Que carro que você tá, meu amigo? Ó, 340 por hora, é um Porsche. É óbvio, velho, pra andar desse jeito tem que ser Porsche, não tem como. Zone do Paraguai. Mano, esse Porsche aí tá endiabrado. Ah, eu fiquei na quina. Não vi essa quina, cara. É um GT3, um turbo? Não sei, cara. Só sei que... Mano, eu falo pra vocês. Porsche é Porsche. Não adianta. E eles levam isso em consideração aqui nos jogos. Eles sempre colocam os Porsches bem bravos mesmo. Estamos chegando, hein? Estamos chegando. Vamos ver se ele tanca o Lemas na reta. Não tanca. Aí também tá querendo demais, velho. Porsche é Porsche, só que Audi Lemas é Audi Lemas. Ainda mais o Audi Lemas do Darius. Corridinha épica, hein? Essa aqui tá sendo épica, velho. Dificuldade do jogo é no ponto certo. Igual aquele Canyon lá. Aquele Canyon, a dificuldade dele pra mim é mais alta do que o normal. Mas essa dificuldade aqui dessa corrida, pra mim é a ideal, tá ligado? É a mais divertida que tem.
que sempre tem um carro que está no seu cangote, que está na sua frente, que você custa passar. Essa dificuldade aqui é bem interessante. Olha lá, ó. Disputa épica, cara. Disputa épica, você tá louco. Podia passar ali no meio, só que eu tenho medo de bater em alguma coisa. Terceira volta. Vamos, Nelson. Nossa, que voltada de giro linda. Caramba, olha essa voltada de giro. Ó, 393 por hora, meu amigo. Ah, mas olha o Porsche. Olha o Porsche. É Porsche isso aí? É o Porsche. Vou perder, galera. O Porsche é muito monstro. É uma, não, acho que essa aqui é uma Z4. Cara, eu não tô vendo direito. Mano, me passou quase 393 por hora, velho. Aí também, caramba, galera. Aí é outro nível de desempenho, viu? Aí eu não tanco, não. Tem que passar pelo meio ali. Vamos, Lemos. Eu sou mais você, velho. Eu sou mais você, Lemos. É uma Z4 GT3. Anda muito, hein? Já deu pra ver que anda muito. Eu vou ter que ser Blocker King aqui, pelo jeito. Que corridinha épica. Que corrida épica, galera. Merece o like de vocês. Você tá maluco? Tô passando mal aqui. Corridinha emocionante. E tá na mão. O Audi Lemans falou mais alto no final das contas. Que isso, cara? Épico demais essas Challenge Series. Eu espero que vocês estejam gostando, galera. No vídeo de hoje, vou ficando por aqui. Mano, deixa o like, por favor, se inscreve no canal, ativa as notificações do sininho para não perder nenhum conteúdo, galera. E eu aguardo vocês no próximo vídeo, beleza? Fui!